Borel, onde mães perderam seus filhos e esposas perderam seus maridos. O meu filho tinha 19 anos, era mecânico, trabalhava e estudava. E foi executado juntamente com mais 3 amigos. Eles levaram tiro nas costas e na cabeça. E os policiais alegaram auto de resistência. Se você resiste à prisão com tiro nas costas e na cabeça, ele deve ter pego o fuzil do policial e ter falado: vem daqui que eu vou atirar nas minhas costas. Porque não foi a polícia que atirou. E hoje eu faço parte da rede de comunidades contra a violência, que a rede surgiu depois da chacina do Borel. Que lá no Borel saiu o posso me identificar, que é o que acontece com todas as comunidades. Eles são jovens mortos que recebem outro nome, bandidos em troca de tiro. E mesmo que fosse, eu não estou aqui para falar que o meu filho era inocente. Mesmo se é inocente, a polícia tem que fazer o papel dele. O papel da polícia é prender, não matar. Mas em 2003, como o Estado sempre está matando, porque o policial mata porque o Estado permite, os policiais que matavam nas comunidades, eles eram classificados, as autoridades classificavam de deficiência policial. Foi um sinal verde para as chacinas acontecerem. Aí teve chacina do Borel, Caju. Teve os mortos lá da Via Show, que foi os 4 jovens que foram executados por policiais na Via Show também. E a rede de comunidade surgiu para fazer o trabalho que o Estado não faz. O que é mostrar o que acontece nas comunidades.